Fala rapaziada, Série Game na área trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom rapaziada, o vídeo de hoje é sobre meu teclado mecânico Red Dragon Kumara RGB K552, se eu não me engano. Certo? Vou deixar o modelo certinho na descrição e no título do vídeo, beleza? Antes de mais nada, eu gostaria de pedir o seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito e compartilhar o vídeo com os amigos, beleza? E ative o sininho para estar recebendo mais notificações de vídeos como esse, de reviews, unboxings, gameplays, tutoriais, enfim. Hoje estamos aqui no review do meu teclado mecânico Kumara, né? RGB, como já mencionei, é o Switch Blue, certo? Um teclado ótimo, custo-benefício ótimo, excelente. A marca Red Dragon tem me, como posso dizer, tem me impressionado bastante, entendeu? O meu primeiro produto da Red Dragon foi o mouse, que posteriormente eu vou estar fazendo um review dele também, meu mouse gamer da Red Dragon. Logo em seguida, peguei o teclado e por último peguei o gabinete. Porém, vocês viram o vídeo do gabinete antes do teclado, certo? Como falei para vocês aí, é um teclado custo-benefício excelente. Vocês podem ver aí, ó, ele é totalmente RGB. Tem o Kumara normal, certo? Que é um pouquinho mais barato. E tem esse aqui que é o meu, que é o Kumara RGB. O Kumara normal, rapaziadinha, ele só vem na cor predominante vermelha. Vocês não conseguem estar fazendo alteração nenhuma. É só vermelho mesmo e acabou. É melhor pagar um pouquinho a mais e pegar esse aqui logo que é o RGB, certo? Vou dar algumas funções para vocês, ó. Você apertando o FN e a setinha para o lado, você muda de cor. Olha lá, ó. Você vai colocando a cor que você quer. Aqui é ele todo RGB. Vou mostrar aí bem detalhado para vocês, ó. Teclado muito bonito. Aqui é RGB. Aqui aí volta para as cores normais, ó. Aqui ele vai piscando, vai alternando entre as cores, ó. Certo? Aqui, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu botar só o verde para não poder mostrar. Cadê? Agora eu não tô achando o verde. Achei o verde. Aqui, você apertando o FN e o primeiro aqui de cima, Insert, você muda o modo dele, ó. Olha lá. Assim fica ele todo parado. Você apertando de novo, olha lá. Ele já muda o efeito dele. Aqui é a respiração. Assim, assim e assim. Respiração. Aqui você muda o estilo também, ó. Conforme você vai apertando, ele vai acendendo as teclas, ó. Aperta de novo, ó lá. Ele vai acendendo uma por uma, ó. Certo? Aqui você aperta de novo. Olha lá, aqui ele vai ter esse efeito aqui das teclas. Você aperta de novo, ó, já muda efeito. É as teclas correndo, que é olha lá, o FN e o Home, certo? Apertando outras teclas, olha lá, o FN e o Page Up, ele fica nesse efeito aí. Mesma coisa, rapaziadinha, dependendo do efeito você pode escolher a cor que você quiser, ó. Aí no caso, se, em vez de você apertar o FN e o Page Up, você aperta o FN para frente, ó. Olha lá, independente do efeito. Vou mudar o efeito de novo, ó. Aí tem esse efeito aqui. Olha lá, esse efeito aqui, ó. Independente do efeito, olha lá, você pode trocar a cor. Ó, aqui, ó, tem esse efeito aqui também, ó. Olha lá. Ele vai de um lado para o outro. Aí você aperta aqui, ó, ele volta o efeito, olha lá. Ele vai e volta.
entendeu? Você apertando o FN e a tecla Delete é outro tipo de efeito. Ó. Aqui é RGB, o famoso carnaval, que eu não curto muito, mas tem gente que curte. Ó, esse aqui é mais rápido. Entendeu? Eu gosto do efeito respiração mesmo. O meu preferido é respiração. Vamos achar o verde de novo. Achamos o verde de novo, certo? Você escolhendo aí o estilo do efeito que você quer, você pode alterar também a velocidade. Ó, aqui é o mais lento possível. Olha lá, que aqui pisca, quando chega no máximo ele pisca. É o mais lento possível. E aqui é o mais rápido possível. Ó, tá no máximo do mais rápido. Olha como é que ele pisca bem mais rápido. Estão vendo? Agora você apertando a tecla FN e o menos, aqui no caso é a intensidade. Não, aqui é a rapidez, desculpa. Aqui é a rapidez, ó. O FN e o mais, você deixa mais rápido. O FN e o menos, você deixa ele mais lento. Aqui no caso seria o brilho. Olha lá, ó. Eu inverti as configurações. Aqui no caso seria o brilho, ó. Aqui é o mais forte e aqui é o mais fraco. Certo? Um teclado aí totalmente otimizável. Você vai montando as cores do jeito que você quer, no estilo que você quer. Certo? E eu vou mostrar para vocês agora o programa dele no computador. Ele tem um softzinho também, caso vocês queiram configurar pelo soft ao invés daqui na mão. Certo? Vamos lá para a tela do computador. Agora na tela do computador aí, vocês estão vendo a tela do computador aí, vai estar aí os efeitos, ó. Perfil 1, perfil 2, olha lá, que ele troca também, e o perfil 3. Certo? Então, vocês estão podendo ver na imagem aí. Caso vocês queiram colocar apenas uma tecla, olha lá, vocês podem ter a configuração, vocês colocam a tecla de acordo com o que vocês quiserem. Certo? Só que eu não vou configurar. Eu quero configurar só o W. Você vai conseguir configurar só o W. Quero configurar só o S. Você vai conseguir configurar só o S. Aqui, vocês vindo aqui, ó, em luz, é aquele mesmo esquema que eu falei para vocês. Ó, aqui são os efeitos. Olha lá, todos os efeitos que tem. E aqui são as cores. Full RGB, ó. Ele volta para RGB também. Certo? Só que tem gente que curte RGB. Eu não, eu prefiro deixar uma cor só. Certo? Então é isso aí, rapaziada. Mostrando para vocês aí um review, um básico review do Red Dragon Kumara. Porque algumas pessoas tiveram dúvida sobre como é o teclado e tal, se vale a pena comprar. Eu, na minha opinião, CL Game, eu aconselho e muito tá comprando esse teclado aí. Certo? Então é isso aí. Deixe seu like se gostou do vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito e ative o sininho para estar recebendo mais notificações de vídeos assim, beleza? Então é isso aí. Fui que fui e até o próximo vídeo. Valeu!